Tiago Namastê apresenta, orgulhosamente, seu primeiro curso de formação em Ayurveda. A gente, nesse módulo, tem o único objetivo de fazer com que a gente tenha um samadhi, ok? Se a gente entender isso de uma maneira bastante aprofundada, a gente aprendeu o básico do nosso dia a dia. Isso é suficiente para melhorar muito a nossa digestão, para melhorar toda a nossa saúde, como a gente viu nas descrições das funções do Agni. A gente viu como é que esse Agni sai de linha e qual é a relação do início do processo de desequilíbrio dos doshas que transformam a nossa saúde em processo intoxicado, que a gente chama de doença, ok? Agora a gente vai fazer algumas recomendações muito importantes, te diria que fundamentais, para que a gente mantenha a nossa saúde, para que a gente mantenha o nosso Samagni, ok? Então anotem agora como uma, assim, os 10 mandamentos, alguma coisa nesse sentido, sabe? Esse é o aspecto prático mais fundamental de tudo, para que a coisa não saia da linha desde o início, ok? A gente, nesse momento, não vai cuidar de Vata Pitta Kapha, vai deixar eles quietos por hora, e a gente vai fazer considerações sobre boas normas para que o Agni esteja em dia. Certo? Um momento. Então, primeira recomendação fundamental, que já está em outros vídeos do Agni, é só comer quando tem fome, e ter fome, porque é importante comer. Ok? Pouquinho. Certo? Certo. Então, isso é fundamental, regra número zero do Ayurveda. Em termos de bom metabolismo, você ter a capacidade de comer sempre com bom apetite. Tá, eu não uso hoje em dia muito mais a palavra fome, porque fome tem uma conotação na nossa cultura de assim, tá morrendo de fome. Ah, então, tem uma dúvida. Pensando assim, em pessoas que só comem realmente quando estão com fome. Eu sempre achava isso um absurdo, uma pessoa, tipo minha mãe ou alguém, esperava longas horas, ah, não tô com fome, não vou comer. Só que na hora que vai comer, come muito. Então a gente tem um termômetro, que é o termômetro do quanto a gente deve ter de fome. Esse termômetro está lá no livro da Márcia De Luca, aquele laranjinha, Cultura de Bem-Viver. Ela fala o seguinte: o nosso lugar de comer é entre a fome 7 e 9, não na 10 e não antes da 7, ok? A gente não deve comer com uma fome que a gente nem consegue pensar. Tem muitas vezes que eu vou fazer o meu prato, eu falo o seguinte: sai da frente, porque ou eu vou falar de uma maneira bruta, ríspida e tal, e eu nem consigo pensar, assim, eu nem consigo montar o meu prato de tanta fome que eu tô. Eu como alguma coisa pra voltar a pensar. Ontem, é ruim. Eu não engoli a comida, só pra dar uma... Assim, eu digo que, assim, é um grau excessivo de fome. Você sete já tá... a 10. Voraz, 7 a 9. Ok? Então, esse é a regra número 1 em termos de fome. Mas, por exemplo, um pita que acabou de fazer exercício, no caso, você vai sair com uma fome de 9 para quase 10. Você come ou você espera um pouco? Ah, depois da atividade física? A recomendação de não comer logo depois da atividade física é porque quando você está fazendo atividade física, teu Agni está se movendo para os tecidos. Então tem menos Agni na tua barriga, então você tem menos fome. Então é melhor você esperar um pouco. Se isso é verdade, você tem menos fome, você espera uns 15 minutos e a tua fome aumenta. Se você no final da atividade física já está morrendo de fome, você come. E vata. Porque, entendeu o porquê da orientação? A orientação é, você deve esperar um pouco, porque a estrutura mais geral é você ficar com o teu Agni menos disponível no estômago quando você está fazendo atividade física. Na tradicional, você pede para você esperar um pouco para você não comer tanto, mas eu reparo que às vezes eu tenho fome... E às vezes não tanto, então eu espero um pouco até o sentido. Nas vezes que você não está com tanta fome, você tem que esperar a fome entrar no range do 7 ou 9. E o vata?
O Vata. Porque sempre que eu termino o yoga, eu não gosto de comer e não sinto fome. O Vata deveria tomar um chá. Um chá. É. Assim, sentar um pouco, tomar um chá com calma, para que eu daria, de alguma maneira, nutrir o sistema. Ok? Aí, nesse caso, o chá de alcaçuz porque é muito bom. Porque sempre que termino as assim. Práticas de yoga, meu abdômen, tipo, tá muito contraído, tá? Isso. Com os exercícios isso, e tal. Por isso que um pouco de chá, principalmente se fosse de alcaçuz, é bom. Tá? Aí, essa é a regra número um. Só comer quando ter fome, e ter fome porque é importante comer. Então, receita pra fazer com que a gente tenha uma boa fome se a fome não estiver presente na hora que é pra estar. Pega o gengibre. Essa é pra sentir fome. Isso é pra sentir fome. Corta o gengibre em lascas. Você tinha tomado ontem? Presta atenção. Corta o gengibre em lascas. Faz cubinhos do gengibre. Como assim, lasca de cubinho? Faz lasca grossa e depois você faz cubinho. Tá, posso cortar em cubo, né? Que significa lasca? Você corta a lasca assim e depois você faz cubo talhando em cruz. Mas vai fazer diferença? É porque é a forma que você vai comer. Você espreme um limão ali em cima, algumas gotas. Quanto mais vata, mais limão. Quanto mais cafa, menos limão. Você joga um pouco de pimenta do reino. Quanto mais cafa, mais pimenta do reino. Quanto mais vata, mais pimenta do reino. E você dá uma pitada de sal. Quanto mais vata, mais sal. Quanto mais cafa, não sal. E o pita é sal marinho, né? Pita não. É, não precisa. Limão, mais vata, limão. E mais sal. E uma pitada de sal. Então, na prática, assim, esse petisco ayurvédico para vata é com uma quantidade legal de limão e um pouco de sal. Pimenta. E a do cafa é com uma quantidade... baixa de limão, uma quantidade razoável de pimenta do reino e pode botar mel aí também, porque aí eles vão comer. Receita para sentir fome: gengibre, cortar em lascas, depois espremer limão. Aí, meia hora assim, deu 11 horas, você não tá com nenhum sinal de fome, você começa a comer isso daí. Belisca isso com um palito, assim, come uns 2-3 pedaços. Aí, meia hora antes do almoço, você ainda não tá com fome, belisca de novo. Aí na hora do almoço ainda não tá com fome, belisca de novo. Fica estimulando isso vai te dar fome. Ok? Ok. Então esse é o petisco ayurvédico pra melhorar a tua fome. Certo? Então, chegou mais ou menos a hora do almoço. Você tem que estar com fome e você tem que almoçar bem com bastante fome. Certo? Então essa é uma regra importante do Ayurveda. A outra regra muito, muito importante é que você coma num estado emocional adequado. Isso eu já comentei antes também. Ok? Isso é o segundo item? Isso é o segundo item. Certo? Um é um aspecto simplesmente fisiológico. Você pode estar fisiologicamente razoável, mas emocionalmente você pode estar abalado. Então, por exemplo, você está indo almoçar, meio do caminho você encontrou uma pessoa e ela te deu uma notícia ruim, teu acne foi pra cucuia. Certo? O Dr. Rouguet, então é por isso que a gente toma muito cuidado com quem que a gente vai almoçar. No Ayurveda. No Ayurveda, o ideal é assim, se você já tem uma quantidade excessiva. A gente vai conversando também. Então, assim, a gente vai ter um monte de recomendação agora que vai ser uma coisa assim que vocês vão ver que. A recomendação número um é a questão da fome. A recomendação número dois é sobre o seu estado emocional. Tá? Então, quando você for comer, é importante que você esteja de bem com a vida, sereno, disponível para a comida. Tá? Vocês vão ver que a chance da gente conseguir seguir todas essas orientações não vai ser um negócio tão simples assim. Então, mas é bom saber, ok? Por exemplo, ontem quando eu fui comer depois do curso, meu acne estava todo vateado, né? Pô, passei horas e horas falando, aí comi... Ah, não vou comer agora, não sei o que. Aí comi um biscoito pra minha cabeça voltar a pensar. Aí comi uma quantidade razoável de biscoito. Depois eu vi que, assim, aquilo ainda não tinha dado conta. Aí abri a geladeira, o que vai ser, não sei o que. Peguei só a cenoura, que ia ser o mais antivata que tinha ali na geladeira. Entende? Assim, aí esquentei a cenoura. É, na medida do possível, fazer a melhor dentro do cenário. Ok? Então esse é o cenário ideal. É importante que você saiba qual é o cenário ideal pra saber pra onde se mexer. Certo?
Número 1, fome. Número 2, estado emocional acelerado. Emocional, estresse. Isso. Número 3, local onde você vai comer. Então, o estado do ambiente é importante. Então, silencioso, tranquilo, que você esteja sentado e com conforto térmico. Certo? Então, você tem que estar com fome, a sua mente tem que estar confortável, o ambiente tem que estar confortável. Ok? Conforto. Certo? Essa foi a terceira orientação. Isso. Você ainda não começou a comer. Certo? Você está só preparando o teatro. Ok? Quando você for comer, você tem que comer que a principal atividade que você esteja fazendo tem que ser comer. Então, eventualmente, você pode estar comendo em silêncio. Você pode estar comendo na companhia de uma pessoa agradável, estar conversando agradavelmente com ela. Você pode eventualmente estar comendo e lendo alguma coisa de uma maneira suave. Você pode estar comendo e você pode estar escutando uma música agradável. Mas aquele ambiente tem que ser um ambiente onde a tua mente esteja confortável, ok? Não pode ser um ambiente agitado de nenhuma forma. Então você não pode estar vendo um noticiário na TV, ok? Você não deve estar lendo coisas que possam impactar no teu sistema emocional. Você não está lendo um romance, que não sei o quê. Ou a pessoa está contando a história do término do relacionamento dela, como ela ficou triste. A outra pessoa que você está presente, ela tem que estar cultivando um estado mental tal qual que você. Se você está comendo com uma pessoa que está te fazendo companhia e não está comendo, ela tem que estar no mesmo modulação favorável a um sistema emocional pró-digestão. Ok? Não adianta você sentar para comer super bem e do lado tá uma pessoa reclamando. Mas como é que você botou esse conceito? O primeiro é fome. O segundo é estado mental apropriado. O terceiro é local apropriado, ambientação apropriada. O quarto é foco prioritário na comida. Tá? Então, no Ayurveda tem muito uma coisa que diz assim, você não deve comer nem rápido demais, nem devagar demais. O que isso significa? Você deve comer de uma maneira onde a respiração faça parte e que você não perca o interesse na comida, ok? Se você chega no final da comida e está jogando pinball com a comida, sabe? Jogando para um lado, jogando para o outro, não sei o que e tal, aquilo dali, já você não está com mais interesse na comida, tá? A comida tem que estar numa temperatura que seja agradável para você. Por exemplo, para pita, a comida pode estar mais fria que não tem problema em determinadas situações. Mas para vata, você não pode comer uma comida que não esteja morna. Então, para vata, é importante você comer, eventualmente, sempre que possível, em tipos de recipiente que mantenham a temperatura. Vata deveria sempre comer em cumbuca. Eu adoro comer cumbuca. Porque aquilo dali esfria mais devagar, entendeu? Então, temperatura quentinha. O kafa deveria sempre comer com um garfo, principalmente com uma colher menor, e num prato menor. O kafa deveria comer num prato pequeno, sem ser fundo, com uma colher pequena. Prato pequeno para botar uma quantidade menor. Assim, porque kafa precisa comer pouco? Eu gosto de comer com colher. Eu adoro comer com colher, deixa com um pouquinho. Tá ótimo, porque tu come um líquido mais fácil. Nem líquido, sólido também. O líquido, quando tiver. Oi. No caso, então, tipo, almoço de negócios, tipo... Almoço de negócios é ótima forma de você ficar doente, atrapalhar tipo, todo o digestão. Tipo, almoçar, tipo, péssimo. É tudo de ruim, certo? Qualquer coisa que seja grave, séria, importante, tira a tua prioridade da comida, não tira? Tira. Então, violou aquela orientação, que é, quando você vai comer, a tua atividade prioritária é comer. Ok? Senão você faz a reunião e depois você vê se tem Agni para comer. Ok? Porque você também comer e logo em seguida fazer uma reunião atrapalha a digestão da mesma forma. Certo? Então, a ideia da gente é o seguinte. Termina os seus compromissos muito graves até a hora do almoço e vai almoçar com fome. Se tiver com fome ainda. Se tiver com fome ainda. Faz o Natshodana e tal, seria muito bom. Isso não é uma orientação ayurvédica clássica, mas é muito bom fazer o Natshodana antes de comer, porque aquilo dali organiza o Agni. Só começar daqui a pouco já.
Vou começar daqui a pouco. Eu tenho que começar daqui a pouco. Aí, você, na hora que você vai comer, você está comendo com prioridade na comida, certo? Isso foi o quarto ou quinto? Quarto. Né? Então, a gente está comendo com fome, com bom apetite. A gente está comendo num estado mental apropriado. A gente está comendo numa ambientação apropriada. E a gente está comendo com foco apropriado. Ok? Foi? Aí, qual é o quinto elemento importante? A ordem que você come. Tá? O sexto vai ser a quantidade que você come. E o sétimo vai ser a apropriabilidade do que você come. Sexto é qual? Eu vou explicar isso. A quantidade. A ordem, a quantidade, a apropriabilidade. Isso é o sexto ou... Vou explicar cada um deles. Português quer dizer o quê, senhor? O quanto próprio é para sua constituição. Ah, tá entendendo. Tá, eu me perdi. Ordem que se come é o quinto. Sexto é quantidade. O sétimo é a apropriabilidade. Apropriado. Apropriabilidade. Agora foi. E aí, depois disso é o quê? Oito? É a inexistência de incompatibilidades. Inexistência de incompatibilidades. Calma. E o nove é cultivar um bom processo digestivo. Liberado, já. E o 10 é saber quando fazer a alimentação, quando se alimentar de novo. O 9, por favor, pode repetir? Cultivar um bom processo digestivo. No caso, fazer uma nova refeição. E o 10 é quando se alimentar de novo. Isso daí pode ser uma refeição sólida, líquida ou... Tá? Tem uma questão muito forte com a parte da apropriabilidade. Calma, não cheguei lá ainda. Relaxa. E o 10, por favor? Quando começar o processo de novo. Vamos fazer um novo. Quando se alimentar de novo ou quando fazer o processo de novo? Quando se alimentar de novo, quando recomeçar a ordem. E aí, curtiu? Quer saber como cuidar ainda mais da sua saúde? Então entre em contato e marque uma sessão.